Now recording. Now recording, meu filho. Bota a tela no pixel. Pera aí. Tá gravando o quê, meu filho? Foi a gameplay e a calzinha. Calzinha, meu filho. Tu acha mesmo que eu vou gravar esse porra de vídeo com você, seu merda? Esse é o final, birimbau, se inscreva no canal. Eu acho. Calma aí. Não. Tá vendo a tela? Tô vendo porno. Tá vendo a tela aí? Tô vendo a do meu celular. E a minha? Não sei, seu celular tá na sua casa. E aí, o que você tá achando? O que você achou do seu celular? Eba, hahaha, você não pode sair daqui, hahaha. O que você tá achando dos gráficos? Meu Deus, parece aquele vídeo lá do... aqui é só rola. Aqui é só rola grande, meu irmão. Rola grande e grossa, foi bem, Edilson. Que é isso, mano? É o mesmo efeito, mano. Eu acho que tá maluco. Não vou ficar olhando ainda, não. Vamos olhar aqui. Tem que me falar. Tem que me fazer companhia, mano. Já tô comido. Meu Deus. É minha. É o Carmen Linda. Epa! Epa! Meu Deus! Epa! Que... Professora Gertrudes! Professora Gertrudes! Não tem como. Cadê o botão de correr, mano? Esse aí que é o tal Five Nights at Freddy. Purple Guy! O jogo só tem um botão de andar, mano. Iga, Iga, Iga! Vamos lá. E aqui é a televisão ali, mano. É a do meu quarto, véi. Grupo hackeado. É, é meu PC, é meu PC. Não. Cadê? Joga o jogo aí, mano. Joga o jogo dentro do jogo. Vamos ver. Deixa eu ver. Louco, mano. Comprou. Meu Deus do céu! Meu Deus, põe de novo, eu quero falar! Ai, já tô abaixando as calças. Calma aí. O que tem aqui? Tem nada. Agora o jogo tá ficando interessante. Eita, beleza, mano. Volta pro Rune 34, por favor. Acho que lá pode ter alguma pista. Mano, o jogo tá mudo? Eita, olha o nosso amigo. O nosso amigo, mano. Nosso amigo. Nosso amigo. Jekyll. Jekyll. Pior que eu não sei a lore do jogo, mano. Me ajuda. Você não quis então... ler o Rune 34 no PC, meu filho? Lá tá escrito. Vamos lá ler no PC, mano. Nossa, também, céu. Mano. Deixa eu entrar aqui no PC. Pessoa, né? Mais inteligente de sobrar. Poxa. Calma aí. Foi, mano. Nossa. Não, nossa. Calma aí. Meu link sumiu, calma aí, mano. Só te mostrar um negócio. Dude. Calma. Deixa eu te explicar um negócio. Deixa eu te explicar a lore do jogo. Som. Você acabou de cair na pegadinha do Ghost Rider. Que isso, mano? Gostou do vídeo, mano? Eu fiz esse vídeo tem anos. Então, mano, deixa eu te explicar. Esse jogo é uma pegadinha. Era hentai. Eu não percebi que o jogo era de hentai, meu filho.
Não, eu abri sem querer, moço. Eu abri sem querer. Você entregou tudo, mano. Eu abri sem querer, moço. Mas beleza. Mas eu não joguei, mano. Não joguei. Eu só joguei um pouquinho. Eu não entrei nessa sala, mano. Agora é sério. Mas o nome é jogo de terror. Eu tô com medo. Caga baixo, pode se cagar aí. Escutou? Eu tô com medo, mano. Ai, Calica. Daqui a pouco aparece uma sucubus. Eu tô com medo, mano. Meu Deus, vai aparecer a grande gostosa. A grande gostosa, meu. Controla meus movimentos aí, mano. É, abaixa a calça. Põe a mão nas partes íntimas e começa como se você estivesse balançando uma garrafa. Nossa, mano, não gosto de labirinto também do mapa do jogo. É a minha casa, amigo. Eita! Eita! Eita, esse CD aí, quero ver, hein? Eu também. Ah, não, achei que era o nosso amigo, era não. Que nosso amigo, meu filho, não tem amigos. Vamos lá no PC Game, mano. Vamos lá. Vamos olhar. O PC que eu uso pra ver quem tá aí da pau. Demais. Só mulher. Deixa eu olhar. Cadê a pau? Cadê a pau? Que isso, mano? É aquela menina lá do stand de... Negócio é a mina lá do Katana mesmo. É a Sawatari, mano. A Sawatari. Ixi. Que Sawatari, meu filho. É a Akane. Grupo hackeado. Hackeia essa porra. Beleza, mano. Beleza. Corre pra vocês. Tem uma galera. O fone tinha avistado. Cuidado com as portas. Relaxa que eu tô contigo. Don't worry, I got you. Donde estás, oponentes? Meu Deus, melhor ainda. Deus, melhor ainda. Vai cagar, vai. Cagar baixo, vai. Tá indo, meu Deus do céu. Lança aqui, acompanhando aqui com exclusividade. O cara terminou de matar. Meu Deus do céu, BR. Quero ver mulher. Quero ver mulher. Quero ver mulher. Enfia, enfia. Bora, socorro Baiacu. Socorro Dona Gertrudes. Meu Deus, estão hackeando o PC. Não, agora o hentai da Power ninguém lê. Eba, só lê as imagens. Xvideo was uploaded em xvideos.com. Você tem que pegar o e-mail e a senha de uma página chamada Ben 10 Protótipo. Você tem que falar que o Fogo Fatos é o segundo melhor Alisson Verde. É pra você bater punheta. Eu acho que você tem que bater punheta. Vai te expor que é um personagem novo. Tô com medo, mano. Misericórdia. Meu Deus, misericórdia. X1 épico. Jackson contra Power. Rafael SX Nazukawa. É. Cadê o Jumpscare da gostosa? Meu Deus, desinstala logo essa merda. Minha nossa senhora, depois dessa eu vou até desligar. Meu Deus, cadê o Red Live? Cadê o Red Tube Redemption? Eu quero ver o Red Tube Redemption. Na minha época nós já teríamos lá. Que fui jogar Five Nights at Freddy's. Bota aí. É FIFA 2024 Creepypasta. Bota aí, mano, jogo de terror de futebol, mano. Bota aí, procura aí jogo de terror de futebol.
porque puta que pariu, eu fico nervoso. Nervoso com essa porra, caralho. Pelo amor de Deus. Cara. Olha aí, ó. Puta que pariu. Eu vou me matar.